Thunder! Thunder! Thundercats! Levanta a mão, meu. Não pulou então. Não. Eu vim atrás de você à toa. Não, não pulei contigo. Ah, quantos anos você tem? 8, eu tenho 9 anos. Ô, Joe, nem é homem de assumir. Ô, ô, você quer ser criancinha? Você quer que eu te trate como criancinha? Coisinha bonita? Deixa eu ligar pra minha mãe. Viu? Por quê? Você tá devendo, tá procurado? Por que você tem que não, senhor. Você tá procurado? Não. Você tá procurado? Não. Por que você quer ligar pra alguém? Eu quero ligar pra minha mãe. Por quê? Você tá devendo pra justiça? Não. O carro é roubado? Não, não é. E por que roubado, que você pulou o canteiro? Não pulei canteiro, não. Ah, filho. É criancinha, não assume os erros. Olha lá, Joe. O príncipe aqui não quer assumir o erro. É assim, estica o pé, meu. Tô achando que você vai fugir. Você quer que eu te algeme aqui no meio da avenida? Não, eu quero pegar meu celular. Você quer que eu... Por quê? O que que tem ali no carro ali? Não. O que que tem no carro ali que você quer pegar? Não, é uma arma. Celular, você quer trocar tiro com a gente? O que, que é, grande? Começa a falar aí. Eu quero avisar minha mãe. Por quê? Você não é homem? Quando eu você sou tem? Homem, mãe. Então, não, mas por que não. Sua irmã? Tenho que avisar ela. Que estranho, aqui né? Vocês. Estranho isso. Você é homem, barbado, já não, querendo ligar pra irmãzinha? Ou você acha que um gol prata vai sumir aqui na frufru da gente? Eu fiquei só vendo onde você ia. Até onde você ia. Acorda pra vida, cara. Não sei se a sua achar que vai correr das motos da polícia. Não tem nenhuma arminha no carro, nada? Hã? Quero avisar minha irmã que eu tô aqui, senhor. É, mas por que você não avisou antes? Não tem nada pra falar que é você? Um documento com foto? Não? Vai ficar quietão mesmo, assim. Tá devendo pra justiça, né, cara? Que besteira, cara. Tá devendo? Tá procuradão. Não. Tá assim. Começa a conversar com a gente, cara. Você não é criança, todo mundo aqui é homem, meu. Como é que você chama? Pra mim, vamos comprar. Já tá vendo no carro, antes de 2013. De material, ele vem 8 de 2013. O carro tá atrasado 2013, não tá em onde? Já começou a cair as mentiras suas. Eu vou colocar seu dedo lá. Tá procuradinho, não tá? Fale pro pai aqui, fale. Começa a conversar, grande. E no final não deu outro resultado. Foi confirmado que o meninão devia apenas 20 anos no regime fechado. Então bora lá, voltar pra cadeia, né? É, pessoal, e o golzinho? Acho que o golzinho é trânsito? Acho que o golzinho é trânsito? Não, pessoal, não. Gozinho é procuradão, é por isso que ele pulou esse canteiro aí, ó. Olha o tamanho do canteiro. Aí tá devendo cadeia, agora vai ter que pagar. Não tem jeito, ó, as motocas aí, ó. Não tem pinote. Vai pagar o que deve pra justiça. E mais um vídeo chegando ao seu final. Também teve a parte do guincho, né? Uber guincho chegando aí pra levar o golzinho, né? Afinal, ele tava com o documento 2013. Já a nossa viatura quatro rodas ficou encarregada de levar o meninão até a delegacia, onde será encaminhada ao presídio para pagar o que deve. Mais um que foi preso no bloqueio policial. E assim seguimos na Zona Norte.